Olá, sejam todos bem-vindos em mais uma edição do quadro Chute Certo, promovido pela Rádio Diário da Bola. Eu, como vocês já sabem, eu sou o Antônio Boaventura e ao meu lado o Gabriel Kaiser. Vamos palpitar e justificar as nossas escolhas. Foram selecionados 6 jogos, como de praxe, que vão ser realizados neste sábado, 11 de maio de 2024. São confrontos pelo Campeonato Brasileiro da Série A, Série B, Série C, Copa Verde, final da Liga dos Campeões da Ásia e Campeonato Paulista da Quinta Divisão. E começando com Flamengo e Corinthians pelo Campeonato Brasileiro, a sexta rodada. O jogo no Maracanã, né? Flamengo que não vive um bom momento com o técnico Tite, mesmo tendo os resultados bons, não vem mostrando aquele futebol que é o esperado pelo torcedor que já viu o Flamengo de 2019. E o Corinthians já veio de uma draga há muito tempo e por isso acredito na vitória do Flamengo. e pelo Campeonato Brasileiro da Série B, quarta rodada no Brinco de Ouro da Princesa na cidade de Campinas. O Guarani recebe o Botafogo de Ribeirão Preto e eu acredito que desencanta. Vitória do Bugre. E agora pelo Brasileirão Série C, quarta rodada, Tombense e Sampaio Correia. Tombense, empate, velho. E pela final da Liga dos Campeões da Ásia, primeiro jogo no Japão, Yokohama Marinos e Al Ain do Emirados Árabes, vitória dos Marinos. E pela Copa Verde, semifinal, a partida de volta, Cuiabá e Vila Nova. O jogo que é na Arena Pantanal é a vitória do Cuiabá. Lembrando que o Vila Nova venceu o primeiro jogo por 2-0. E pelo Campeonato Paulista, quinta divisão, mais conhecido como a última do futebol bandeirante, grupo 2, quarta rodada. Em Guarulhos, o Flamengo recebe o tradicional Paulista de Jundiaí. E o Paulista de Jundiaí, Galo da Japi, vem só com empate. Eu acredito que ele consegue a primeira vitória no certame e, quem sabe, aí deslanchar na tabela de classificação. E esses foram os nossos palpites para os jogos deste sábado, 22 de maio de 2024. Um abraço e até a próxima. E palpite também. Participe conosco e diga quem vai vencer estas partidas. Aguardo a sua participação. Até mais.